pra cá, por favor. Cala a boca. Cala a tua boca. Cala a tua boca. Para de olhar pra ela. Eu quero que ele olhe pra minha cara. Olha aqui, ó. Olha aqui quem é. Tá vendo, né? Ele não acha mal, cara. Tu olha. Porque ele tá mexendo no... Vai pensar duas vezes de rapar, pra gente de mulher, você não tá olhando aí, ó. Ai, meu braço! Ai! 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 Ai, meu braço! Ai, meu braço! Ai, meu braço! Ai, meu braço! Cadê a polícia?